Televidente, feliz noche, bienvenida a Telenoticia. Hoy es 24 de agosto, amita Ivo Yanes, junto con Jenny Reider, son se clava a presentar Telenoticia. Feliz noche, Ivo. Feliz noche, Televidente. La ganos comienza de viaje aquí con nos prome noticia. El primer ministro explica hoy más riba el desarrollo en ron de nuestra refinería y oportunidad en que esa aquí lo portrece con él para nuestro país. Tour partner aduna una opinión y consejo como el gobierno sigue encaminando el tópico aquí para que llegue finalmente a una decisión. Durante la reunión aquí de tour partner, salió un consejo para el gobierno seguir encaminando el proceso para mirar qua finalmente questa edizione, però non descartà l'opportunità qui, mirando che tengo più di sviluppo anche per la forma in cui può essere rifinerita molto più, tenendo conto con il medio ambiente, con il requisito del medio ambiente e anche con l'applicazione di innovazione per arrivare all'aspetto più green del sviluppo di rifineria. Ponernos delante ahora hay el proceso para escuchar los Green Partners, haya participación también en el proceso y nos supone también que nos es muy importante para involucrar los partners del Reino y por motivo hay también, la semana pasada, nos estaba en Holanda, caminando con nos una conversación con el ministro Koenders, con el ministro Plasterk y también con el ministro presidente Rutte. Y con tu tres ministros nos trata el tema de desarrollo aquí y toma también el tiempo para dar una explicación de desarrollo que tiene Aruba, tanto el desarrollo para construir un pilar económico nuevo, basado en la sostenibilidad, basado en el concepto de gateway e industria di turismo che noi stiamo desiderando también en el área de San Nicolás y Paribas de Brug. Y con eso aquí lo por guardo combinar sí o no con presencia de una refinería. Por mi ministro, tres adelante, que tú tres ministros en Holanda dan un sorto de sostén y hasta está dispuesto para poner experto en holandés junto con experto en arubiano para que se haga el proceso que está en su camino. Mr. Bisa, que tú tres ministros nos han una reacción muy positiva y constructiva que non comprende il dilemma e non comprende anche l'impatto economico che una riapertura lo fa e Bane Gesei pone anche un po' più chiaro che Holanda e i tre ministri sono disposti a pone esperti disponibili per Aruba, per Aruba por Cana, junto con esperti qui e esperti di Aruba mes, in un processo per arrivare a una decisione que lo guardo repartir en diferentes fases. Una fase lo está, si en el proceso aquí llega a la conclusión que el desarrollo aquí va por hacer de una forma bastante equilibrada con el resultado de un win-win para Aruba, y ahora ahí nos lo drena en un MOU con la compañía y durante el periodo de MOU, que lo está un periodo no largo, no se espera de AWO. Para final de año, tanto la compañía misma tiene la oportunidad para hacer su due diligence para mirar la factibilidad de la refinería y nosotros también tenemos la oportunidad para hacer nuestra due diligence para mirar cómo tiene continuidad y para mirar también con el aspecto de otro desarrollo que para nosotros también es muy importante por poder combinar de una decisión así. Es muy importante que de parte de Holanda pone expertos no disponibles para sobre tanto arriba terreno de relaciones exterior, pero también arriba el terreno de medio ambiente. Tiene así un cambio del mundo que en Holanda, hobby ves que en hobby delante arriba el tema aquí Europa seguro. Y durante el corto día en que nos salta en Holanda, no únicamente nos hay oportunidad para papia, que tres ministros y toma en consideración en consejo, que seguro está un motivo para nos sentirnos más reforzar y contento de el proceso aquí, con tanto perspectiva para Aruba. Y en el mismo momento nos hay oportunidad también para papia, que instituto.
El ministro de Aruba reúne entre otros con la compañía Gas Uni, quien ha avisado de estar dispuesto para venir a la mesa a trobe y es aquí los 13 dimensiones nuevos en la discusión. Y se seguro, seguro, que 13 dimensiones deben entrar en el desarrollo aquí, uno de una refinería que opera mucho más eficiente y mucho más limpio, si es factible. E, no mesmo momento, Botanhaia é uma indústria de reputação internacional de Holanda que também está envolvida em ter um processo aqui, de impacto novo que o setor aqui faz no nosso desenvolvimento econômico. Vamos dizer, nosso papel também com um instituto com quatro gemeentes de Holanda e agora na Waden tem um projeto de desenvolvimento que está caminha com o CO2 outstout de indústria, da ordem captar e o CO2, emissão de CO2 aí, da ordem utilizar para cultivar algas, e algas aqui tem valor muito grande riba mercado, tanto com a ordem de soja de diferentes tipos de biofuel, mas também como feedstock para cria, pesca e também para agricultura. E a companhia aqui já acaba tem experiência, está fazendo isso aqui, e tem companhia internacional também. Assim. E sei, se é por valor realizado, tem uma dimensão muito nova na refinaria. Nós não estamos falando de business as usual, agora aí nós estamos falando de um impacto muito positivo, caminho que pode ter impacto de uma reapertura de uma refinaria, se finalmente sei por logra, e pode ter ele em combinação com inovação, que agora é não vai conflitar com a ideia de inovação, a ideia de desenvolvimento sustentável, maneira que a Aruba está apresentada também no mundo aqui, mas ao contrário, também um outro terreno que ainda avança na grande, agora assim, arriba o terreno de indústria verde e também arriba o terreno de inovação. Ministro de Mesa Yatana Houston passa a dialogar com a companhia Citgo e assim nasce com a ideia de capitalizar riba meio ambiente, riba inovação e também amplia a dimensão com outro parceiro. E de outra banda, Mr. Bisa com Glambert Cruz e a fração de MAP não está compreendendo aqui que o primeiro-ministro vai fazer Holanda para algo que o P está visto. Há uma ínta de uma conferência de prensa ela enfocar o hecho que se é não atreve no conhecimento do povo e interesse de refineria venezolano, lo é aqui lo queda escondido e a refineria lo queda desmantelada. E nota, nota 1%, maneira nos libertadora lá atrás. Como credo para nós, se tem 1% chance para abrir nossa refinha, refineria, nos mete Javier. Well, a orqui, a chance está hopi mais grande. Lo que me está haya respetuosamente ridículo. De hecho, que o governo de Aruba me se vai Holanda para chegar a uma conclusão que não, nós vamos abrir refineria e nós vamos seguir assim o desenvolvimento hotelero. Vou pôr a tua decisão que não é. Um do meu próprio critério a queda de interesse de nosso povo para decidir me está abrir refineria e me está seguir que projeto de hotel. Kiko, por mês, vai fazer Holanda. Para Holanda, pisava Kiko. Para trove, aceita do nabo e mentalidade respeitosamente, me que pisei para uma mentalidade de entreguista, onde o bono tem critério próprio para sobrar. Também em coisa que tem um governo que está pensa que ainda não está cai bom de uma federação. Sabe que tem um governo que ainda está pensa que quizás não sabe. Que com que passa já o Epsaô? Que Holanda vai decidir, riba turcos para nós, para sobra, durar um exemplo. Riba terreno de aviação, nós para chegar a um acordo não bilateral com o governo não, sem envolver Holanda. Riba cooperação petroleiro, cooperação econômica, cooperação cultural, cooperação social. E assim não vamos durar mais exemplo, está assunto não autônomo. Cooperação financeira, está assunto não responsabilidade autônoma de país Aruba. Bom, não mester de um Holanda para vir bisabo, que é seis meses assim. Vou por usar o próprio critério de interesse de nosso povo. Mas remarca que durante a conferência de prensa de fração de MAP na sede de MAP, um membro de prensa guardou agredir para algum militância de MAP. E, aunque isso aqui não é resultado de nada grave, está de espera que membro de fração Hill lo saia de papo com um seguidor para não respeitar membro de prensa e lá não fazer um trabalho. Apesar que o líder de MAP mesmo não faz net nada, Mr. Bisa, sim, que tanto Glambert Cruz como Dangue Oduber se saia de papo com gente e rala um banda para emitir
miembro de prensa por abandonar la sala tranquilamente. Ambos parlamentarios alegaron también de lo atender con el asunto aquí internamente para evitar más agresión. E durante a conferência de prensa de governo, AUE, a mostra para o ministro que a oposição está lantando sua militância para bailar de webs diante do parlamento durante o tratamento de lei de CAFT. O ministro explica que o governo sua opinião sobre a situação aqui. A lei aqui não tem nada a ver com medida. O governo está pondo a lei aqui. E norma non conosco logra per lo quale si tratta un presupposto balanzato e anche per arrivare a ridurre il deficit con il tempo e finalmente per arrivare a ridurre il debito del paese Aruba. Il processo è ancorato in lei anche per avvisare che per l'anno 2005 non si arriva al 3.5% di nostro GDP na deficit, viendo fu di 9%, si può coglie cifre di CFT nel 2004, riducisi anche nel 3.5%, non smesso pensa che il presupposto, in maniera che lavoro ammendata a medo di frazione di AVP, a 3.6% nel 3.2%, 6.3%, sai che meno sta dengue margine. E outro ano, me está na 2% e ano depois me está na 0.5%. Sempre como atende a oposição, então está totalmente de acordo com nós temos que chegar a reduzir nosso déficit e com nós temos diferença de opinião, sim, sempre com a fração de MEP, com, sempre pensa que está com medida só por lograr de baixar o déficit, nós queremos que sim, tem que ter certo ajuste, seguro, não sempre para entrar para o governo, mas para segurar o fundo de pensão que era sólido, o seguro asset weight que era sólido, o pensão de BS que era sólido, e passo nem nossa turma também, e nós estamos contentes de ver para o Bisa, que agora com nossa ganha o fundo de pensão de Amtenaran, e tem deckingsgrad de praticamente de estar bancarrota, para a quebra, e 6 mil pensionados que era 5 pensão, nós ajustamos o câmbio e AUE e deckingsgrad 100% e está trazendo uma estabilidade não unicamente para o Estado que está a pensão AUE, mas o Estado que está a ganhar no futuro. AUE, mescos, nos ganhamos de uma situação deplorável, uma situação que nós não podemos seguir pagar, nós quase 20 mil AUE estamos a depender da pensão de BES, nós temos a reforma, a modificação e AUE, por ponto do Sr. Edwin Jacobs, diretor, se pensava que o câmbio não aqui, não unicamente garantia que AUE pode pagar AUE, pode pagar ter um futuro largo término para sobra com nós a RACI e a Rússia aqui. E segundo o primeiro-ministro, em um mundo de oposição, sempre custa medida atrás de medida, mas se Biden história lo permira, que o partido MAP sempre te sum coabim com medida não, que acorta cruelmente de coração e alma de pueblo. E com a maioria medida que o MAP impone, o partido AFP, a donatur rende não custa não back. Pois, mostra a maneira que a oposição te rende que está viva lúbida. E tem outra notícia, está o coordenador do ministro Otmar Udubert, assim que o diretor de Meteo, for de comissão com Mr. Binko recomendação para a compra de aparato de Meteo. Assim, o presidente do sindicato Topa denunciou que sua prova não tem mão. René Bernabella escuta a acusação que o ministro Udubert faz da direção do sindicato e não o evalua a expressão aqui com o abogado. Mas Bernabella avisa de que tem a prova não tem mão, na onde advertiu o ministro que a equipe está a punto di faia. Non scherbisa enfaticamente taco di lo quale il ministro Odibera a 13 nel suo ruolo di prensa nota quadro che realtà mirando ciò che tu il documento non come tinchi non junto come che non nel momento a che sindicato topa lo bai ha su evaluazione mirando ciò nanta di gravità che che tu mluga aia non nel departamento di meteo e nostra bai ha su nostra evaluazione va che de seguente passo non che bai wartuma mirando ciò che a che non un acusação séria guardo assim de nossa direção, pero nossa visa, nossa trece dilante e acusação aqui terecht, maneira de visa na holandês, mirando hecho que é maneira, se nós coe carta que guardo dirigir na ministra Odibert, sua persona, do dia diretor de Meteorologia Dins, aqui não está ponto não hopi pisar
di lo qual è la accusa of la trese di lanti bisando ecce con lo qual a tu maluga a chi na medio camminda praticamente un departamento cupa basta tempo da ta soffri di mancamento pisa a den in a di dos luga con a momento che a tu ma decision pa vai compra material lang instrumento necessario per il Departamento di Meteo e coordinatore di Ministro Otmar Odiber a Sacafo e direttore di Meteorologico di Inspa e non porta parte di Commissione Aki Miranda HQ e persona Aki te esperto e può visitare qua material instrumento di Ministero e coordinatore di Ministro Odiber a Saca e persona Aki fo come e persona come e project leader di Commissione Aki. E de fin de semana, o aparato de backup para serviço meteorológico chega nos isla. O aparato que custa miles de euros e que nos logra ganhar com a cooperação de Holanda. Dr. Anders Mark Odeberg explica-nos como trabalha com a equipe de backup e também o que por espera ora compra a equipe moderna no mês. Sim, mas eu vou mencionar a pressão que está tendo atrás de Loma, passou, está tendo um falho, e falho agora direita a roupa ali, de boa cooperação com o serviço meteorológico Curaçao. E depois nós avisamos que está bom para nós ter um backup também de calibração alto. E essa é a hora sim, com uma boa cooperação com o Serviço Meteorológico de Holanda, nós temos um backup de nível hobby alto, que está qualificado, calibrado com toda sorte de coisas. Um cobre robusto mesmo, com todo o aparato atualmente no departamento do de aeroporto, e o backup também está por cobertura com o número de parâmetros que tem um falho. Mané que caso está atualmente está com algo vai robes, mané outra menciona que são arriba pista e observação da hora assim na serviço meteorológico comes e esse aí também agora usa hora não para parte aviação e data mas agora do mana hora tá necessariamente também e para nós assim meia da cada hora se tem special observation quando só cambio radical mesmo assim é também desse jeito se botou usando backup se botou usando backup já botou em máquina da traíba pista também não, pero se botou usando backup só e ora na manhã mencionar para meter cada hora, em hora tem special weather observation, e ora nada sale assim também, e se tem um request de um piloto que quer uma observação, e ora não, vou para assim também. E backup não custa miles de euros, e mas nada necessário, se ora sempre diz, de boa cooperação com o Serviço Meteorológico Holandês, também com o Departamento do Ministério de Turismo, e outro departamento não, já não se logra para qualquer bem ligue. Não, nós sabemos que basta tempo para fazer um cambio radical, um cambio grande, para pôr o sistema na ultramoderno para a parte do aeroporto, onde o serviço meteorológico, a ideia está com o polo pronto para o próximo design, o aparato não está funcionando muito bom, e o que está para lá, então o que nós estamos tratando ali, está um sistema super moderno mesmo, que, já, por tal hora, tu qualquer instalação, onde não é moderno no Caribe. A inversão está grande, está de um par de milhões, para esse aí, não está inversando, que é necessário para dados meteorológicos para a aviação. Então, você não pode comprar um cobre barato, pode, você compra sempre um cobre bom. Para o dado que você vai no avião, está de qualidade e está calibrado. E nesse aí, tem caso que você comprar algo bom, então, já, a inversão não está 2, 3 florins em hora, a inversão é grande, então, se você chega a comprar tampouco, você diz, bom, vou underjug, até agora você compra. Uma visão para nos cuidar, esse é o meta ambicioso que o PwC vai trás de 10 semanas passadas com a culminância de Sabra. Nós atendemos a conferência com incluídos stakeholders importantes em cuidado de nosso país. Está tem um summit, um PwC summit de healthcare, de cuido, de zorg. Depois de três dias, já não são, já webs, já pierna, nós está tem um simposium, com dois hoogleraren explicam-nos e sim, nos hopi de leadership, de zorg, de cuido, e que passando de zorg na Europa, por exemplo. E AWE, nós estamos junto como donador de cuido, de Aruba, que nos vai fazer nos mês, para na chegar na situação de 2025. E, conjuntamente com todos os stakeholders na Dengue-Zorg, nós bespreken challenges, nós bespreken na onde tem que vai. E nós finalizamos eigenlijk com uma visão, uma zorgvisie de 2025, na onde nós que vai, na onde nós ponemos nosso esforço, nosso investment, nossos resources, para chegar na Aruba, que está uma isla, que tem uma situação de cuidado tremendo bom.
Het zijn eigenlijk de initiatieven die de PwC mis, die NOS mis. NOS mis initiatieven, NOS mis ongastenang. NOS repara, NOS staat op het trabouw, NOS ajuda op het organisatie, ding kwijt elkaar. En NOS repara, toch ding een behoefte, een necessiteit, een pregunta, op het fuerte, para bien junto, para elaborar ideeën, experiencies. En NOS pensa, hey, bambis, NOS doen algo back. E tomar nossa responsabilidade também para chegar a organizar um summit na onde partimos para explicar a ideia, para elaborar, para sinhar de outro. E isso aí nós põe nosso esforço e tudo rende aquele ding. E ela, na fim, ela vira um sucesso bem grande também. De cumbre aqui, turistas não com a participar afirma pledge, pois um compromisso para a visão de um mundo de cuido. A la vez, nos atende de ministro de saúde pública. Well, é uma iniciativa que vem de Veld. A OCI da PwC tomou um outro, no caso que a PwC tomou uma iniciativa. E sei nota que dá na mim, sei tá algo que vem de mundo para fora de mim, para fora de parte político. Me sinto muito contente sim que iniciativa, posso é tá uma iniciativa que tá passa de lo que nossa papi de Jena Healthcare Conference na Juni. Una healthcare conference estava ta un'iniziativa per attrezzare gruppo nan cutinja berkuzorg na Aruba junto, però non solamente gruppo nan di Aruba, ma anche di altre isole nan pawa unda con nos por logra un sinergia hopi mas mi hoku otro. E tin hopi success andando. Mi no bai conta tu asina cu su debido momento lo mi bai bin cu mas notizia over di sei pa explica pueblo ki cu tour te fruto nan di conferenza ki. Però de me son direction e ora il gruppo qui nel caso che PwC ha tome iniziative di concia che ubo non sa se me son cos però nel caso che specificamente per Aruba e un bana ta bon che no bin di politica mi che ta bon che ta bin di pa fo di politica una con a formula un vision pa e cuido di Aruba naime visi documento dos anni 2000 sorry, 2025, sono stato premiato per 10 anni. E lo che mi ha claro, de mi agrado sta con la nostra visione, ma non è che ti descrivi, sta completamente compatibile con lo che è velta bisano. Posso non dubitare anche che l'iniziativa di PwC mi ha bisogno con una zorpa invita una gran parte di Velt, entro altro hospital, IMSAM, AZV, Saba, diferenti NGOs, è un gruppo basta grande e è nota baita algo che ta passova non nel caso che PwC a organizzare significa con nanta bai dicta no ta algo se ta impression co amiting ta dorco è ta baita algo che ta bin di felt e nogmals sa che nan pamita iniziativa positivo quello bai aiuta aggregare in sinergia con nos meste de felt pa nos po logar tu lo che nos meste logar. Well, televidente, si abo kira si bo aporte ni seksyon a ki bo permanda bo video i potret na email notisia at telearuba.away o via nos number di WhatsApp 597-323. Mi te ripeti il number 597-323. Ta bomba bo safe number a ki de mo celular pa so bo non sa nunca ki dia. Bo ta baiti mester di jeba manda un video o potret pa non sa ki na mira ki. Tur material da wordo ge screen promeko na wordo publica. E di 2 di marzo di settembre, marca apertura di anno parlamentario 2005-2006 e acerca presidente di Parlamento Marisol López Trump, passina puntre sieta cla passigi come presidente. López Trump explica che Aruba è l'unico paese del reino che elegì un presidente annualmente. Aruba è l'unico paese del reino che mi conosce elegì o reelegì il presidente di Parlamento cada anno. Na Corsol e na Holanda, etc. Essa aqui está baixa cada 4 anos, ou segundo o período eleitoral. Na Aruba, está consistindo que o membro do parlamento está vota e elegir seu presidente do parlamento. No momento, não há aqui, mas há esse trabalho que não para 2 anos, elegir para a maioria do parlamento, e é anos que não continuamos adiante, que vai iniciar, entrante de, vamos dizer, 7 de setembro, a decisão aqui está cai, e 8 de setembro, está a abertura de ano parlamentário novo. Naturalmente, a minha deseja para seguir com o trabalho. Nós temos um candidato de trabalho que sustém de fracionar do Estado e também grife no Parlamento com nossa binta Hassi. Entre outros, nós estamos trabalhando muito duro para Hassi Parlamento
um instituto autônomo, não somente parlamento, mas também Rekenkamer, no caso que não Raad van Advies, assim um órgão de controle mais autônomo para verdadeiramente por controlar o governo como deve ser. E se nós estamos trabalhando para caminhar na lei, nós estamos modernizando nosso regulamento de ordem, que vem para fazer debate no parlamento mais eficiente, mais eficaz, e vamos visar mais ao caso, cambiando a lei. Também nós estamos trabalhando para o ombudsman, que é o ombudsman, que é o defensor do povo, caminhando com o povo por canalizar seu queixo que tem, sua preocupação que tem. Se é uma lei que já acaba o parlamento em sua totalidade, vai de acordo com ele para entregar na Raad van Advies, e nós estamos guardando no Conselho para por tratar em parlamento. E assim também para mencionar um candidato de lei, mas também que nós estamos tratando de modernizar, entre outros. Dentro de pouco, nós seguimos com nossa begroting, nós seguimos tratar entre outros LTU e demais leis. Bom, o que está a pergunta, a minha segura está disposta para seguir traga e está dependendo de votação, de confiança que o membro do parlamento lo põe em mim ou em a pessoa que não quer para fazer trabalho para não. Está conhecido como Marisol López Trump, um presidente crítico e forte. Apontou-se e está sentindo que tem sostenho de parlamento para mais um ano mais como presidente do parlamento de Aruba. Bom, eu quero seguir por 17 anos como tem em política. Sa ku sempre mi a para pa hasi un trabaho laus bisa non solamente profundisar mi mes den trabaho mes ku otro membro di parlamento ta hasi pero na momento nan ku tin lei nan ku mi ta kiere ku ta importante pa nos país pa mi nota si bota bai de acordo ku gobierno of de acordo ku fraksyon eta ki ku ta emi decision pa Aruba anto esei por nifika ku de mi concepto ora bo vota pa lo ke bota echt kiere ku ta bom pa nos pueblo. Não tur ora necessariamente é tal o que vamos uma fração tá pensa a vamos um partido quer é por isso de em qualquer partido e a mim sempre pensa com nota vai give up o que me tá quer a den diz para acomodar outra pessoa não para não sentir não confortável se não tem meta para aqui com não está em política ao contrário me tá quer se tur gente tá crítico cinco botar vou por bisa ofender outro gente, mas está crítico, ele está super bom para o parlamento de Aruba, está muito bom para o governo, para sobre agora vou corrigir eventualmente se algo não está indo bom, e está muito bom para a comunidade também, tem confiança de nos órgãos não mais alto de nosso país. Hopi me atende de gente não que está crítica nos órgãos não mais alto, e crítica não tem de haver necessariamente riba o parlamento como edifício, ou contra nos leis, está com o povo Kerouac. Su representante nan para lo que el pueblo quiere y lo que el pueblo quiere de él. Entonces, cuando está arriba un partido político que coloca está, ese está, por decir, vehículo que está arribado a la elección, pero en meta me está queda siempre que vota guac, que el país promete que el partido. Así no me está pensando, nosotros estamos trabajando para Aruba, pero tengo una prioridad, me está guac, que ahora tiene una cosa que vota quiere de él, a mí lo no la haga cosa, cae, que me está quiere de él. Diz passou um rendo de rabia com mim. Então, se aí a mim também reassina, para quando estava a pergunta se eu me notava tão fácil, me te quero que tem toda a discussão e debate com o nosso tatim, sempre me trata de mostrar para Kiko, me te vota de uma certa maneira e explica também para Kiko, para a gente não por compreender. Para Kiko é votação tá de forma aí. E, naturalmente, uma vez mais, tem parlamento, nenhum colega não vota para outro, não? O povo vota para nós. Então, me explica chão, mas está para fogo. Essa é para mim, que está pondo nós aqui dentro, que está dando nosso poder para estar aqui dentro. E naturalmente, explica a tua colega para poder chegar a um consenso, mas não está a tua hora para lograr um consenso. Tem viaja sim, tem viaja não. E o tópico não é reto não, que a Aruba está dentro, no momento não aqui, está grande. Então, a conferência de prensa caminha a palavra a Sergi Bapa, diretor de ACV, anuncia que o Dr. Narain seu contrato com NAN lo termina dia 1 de setembro. Palavra de apreço a Bapa Dr. Narain para ter a ANA de dedicação na turso paciente NAN que tanto tastime. E não se dizia a tur classe de éxito, de que por anuncia desfrutar de sua pensão também. Depois de contrato com nós a terminar. Naturalmente, o Dr. Narain possui de uma prática particular. Não se assegura se ele faz isso, mas eu me suponho que, se esse é o caso, ele anunciar e informar o público de isso também. De nosso conceito, então, em relação nunca dá. Então, tem uma pergunta se o Dr. Narain pode seguir
Nel caso che operazione in un ospedale, maniera che il tuo specialista tiene un contratto separato con l'ospedale per portare in ospedale, specialmente il specialista che sta operando in ospedale. In maniera che può essere per ascoltare anche, che questo avviso no. Nel caso di Dr. Narain, non obstante che il contratto che ha fatto termina, e lo mette per avere accesso all'ospedale. Attualmente AZV ha 33.157 assicurati con la PASA per rinnovare il Zorg PAS. AZV è contento con il gruppo ACI, però nel stesso momento è preoccupato per 24.642 con la PASA ainda. Ta urge per Snanco ricevere una carta na casa per rinnovazione, per fare questo ACI il più pronto possibile, ya che entre più botarda, più grande la possibilità di guardare ora in largo tabira. Per avere un servizio rapido na cada cliente, e per evitare il reino largo, AZV ha conto di una quantità di 335 assicurati come si presenta per dia, per così non si può arrivare alla meta di attendere tutta la gente fino a dicembre 2005. Sin embargo, la cifra non ci mostra che la quantità promedio di 225 clienti è quella che si presenta. Dus diariamente non c'è la falta di 100 assicurati come si passa AZV anche para renovar nos orpas. E essa aqui da começa a ver uma preocupação para a ZFE, para se tanificar que se não seguir para o país aqui, essa aí vai resultar de uma quantidade de 7.300 assegurado, qual a ZFE está premirá com o aluno, por exemplo, novembro e dezembro, o que passa na carreira na ZFE e vir renovar as orpas. Pelo motivo aqui, não está aí com essa roupa bom. Para o grupo aqui que a recebi na invitação e que está na altura que não mestre passa a AZV, por favor, faça isso aqui ainda. Para você evitar de volta confrontar com o diretor, qual honestamente bom mês como assegurado por a evitar, para você não estar papiando de assegurado não que a recebi na carta de invitação for de AZV para não apresentar e faça a renovação de nas horas na tempo. Per 6 mesi, evita reina largo, possibilmente nelle ultime 3 luna nan, e vinto per rinnovare le orpas. In questa notte, Data Panic ha risonato la canzone di Mas Nobo in un pool party in un cas milionario riba un sero na nord. Alla vez, Aruba Trading ha introdotto una bevida di Mas esclusivo, Moet Ice. E non stavate te ora con la prima persona nan a cominciare a llega e sigue la fiesta, te den ora nan la di a notte. Una combinazione di pool party e una esperienza unica. Bueno, es un producto nuevo, es un producto muy conocido, cabo, que es Moet Ice. Es el único champagne trabajado en Francia, en Champagne Region, que puede beber riba ice. Está trabajado especialmente para caminar en el pool, beach, y fresco, y solo. Esa es la idea, que en cierta parte del mundo no tiene hielo, que en Aruba está un poco lugar en el mundo que puede actually enjoy it. Entonces, está aquí, en el evento aquí, en un pool, junto con Data Panic, con Nancy Deer, es el perfect environment. Moet Ice. Ok, e essa aqui está a primeira viagem que você introduziu na Aruba? Não. Nós temos capa um ano, tem que mais com um ano na Aruba, mas é sempre dado esse momento, mas nós temos que manter ele em lugar exclusivo. Que é menta, unicamente na lugar que tem pool, off, na beach, botar ele. Assim na mesa, nós temos que manter ele em exclusivo. Ok. E a Benoche tem um tipo de fundraising à la vez, você tem mais produto na Moet também, a Benoche? Correto, nós temos full linha de Moet sempre, mas não é conosco. Só nós temos Moet Imperial normal, Moet Rosé, também aqui não é conosco. De mês, a Moet necessita uma família grande, que inclui Hennessy, Manema Cabibisa, Belvedere, tem Hopi Binha também, Mané Terraças, Claudio Beidos, e o portfólio de Hennessy está Hopi grande, ou Moet necessita Hopi grande. Correto, o enfoque já está. Nós trabalhamos um pool e solo, para você sentir caliente, e então o cor de champanhe está uma vez para pôr em glass, está vira caliente Hopi Lia, então a gente não gosta de sair. Então agora para pôr em ice riba gelo, para manter um pouquinho mais largo, então pensei, Moet está desenhado para sair. Anto para água de mensos que aproveitar também de pool, de environment, de fiesta para nós que não. O
Muro sea nuevo. Bom vindo televidente Loto e Loteria de Aruba que durante o fim de semana há um outro rubiano milionário de apresentar deporte de ação. Interpasso de evento de cabai mais grande que nós conhecemos em nossa isla e até conta com um prestígio grande também cerca país do exterior. Cabai de Rancho La Ponderosa também participa de evento aqui. Well, nós temos um par de luna que acaba de treinar, que foi a última competência, depois a última competência de um break artigo na Nahaia, e nós começamos a treinar de viaja. E essa é a tour semana, tem viaja duas vezes por semana, e preparando duro para o fim de luna aqui. Como é muito na mesa, está trabalhando que treinam aqui, está tendo câmbio, não começar a hora assim durante o treino? Se tem sempre algum cambio na começo do ordo assim, sempre tem adjustment tão chiquito que eu tenho com assim, porque já não está de um grupo que não está avançado, mas não tem basta experiência de competência e de training. Mas eu hope que eu estou com o meu trabalho, que eu não estou com a maneira humana chiquito, então eu tenho com saca esse back a folha. Mas tem detalhes tão chiquitos, sim. De Rancho La Ponderosa, mas quais atletas que você está representando o Rancho aqui? Well, eigenlijk, a mi por vista solamente de mi mes, mi ten e tres mucho buenas aquí está compitiendo, dos está en categoría Amazonas 12 para 14 años, uno está en categoría de Amazonas 18 para 20 años, y mi ten un mucho hombre también como está train, está en jinete 5 para 17 años, pero lastimamente no portata te ahora pues se me estraba su training de béisbol. Señora Deta y atleta Nasa, ¿acaba ongever está quien na lota na contrincante? Sim, de Aruba não sabe quem está no contrincante, de Corsau também nos conhece um pouco, mas de Colômbia sim, nós não sabe ainda qual é a surpresa que vai vir para nós, mas a nível internacional, a Amazônia não de Aruba e a Jinete não de Aruba sempre está a sair forte e não está a combater bom com isso que vem do exterior. Durante o treino, que nós presenciamos, nós temos 12 Amazonas que nós competimos no Interpasso 2015. Estou preparando tour semana, visto o treino forte, de treino de cultura de detalhes, de direita, tour de detalhes, como este direita, e visto para entregar tudo o que eu tenho de competência. O que papo é o que mais vamos ter a treinar para a última semana aqui para o Interpasso? Já, um banda de minha pia, nós vamos ter a fixa de dia aqui. E acabei de respondendo bom tudo o que você espera? Sim, sí, acabei de dizer que é bom, então eu vou mais tranquilo, mas que é bom com ele. Em qual categoria você está participando? Amazonas 18 para 20. Você conhece o contrincante na Caba? Tem ainda menos a quem está inscrito. Tem menos a quem está contrincante. Você sente seguro se vai dia 28, 29 e também 30? Ai sim, seguro, eu também enjoy it. Say the point. Eu também ando em categoria duro, que tem mais participantes, então também tem muito dia foco de vindo que sei não, então é também difícil, mas... Yeah. Pois boa experiência na categoria aqui, não te deixando tanto, mas você está trabalhando riba de? Sim. A boca de data assim está trabalhando um tique mais riba, como para correr cabai, um tique mais, com mais experiência, como também está aqui vindo no último treino? Eu também ando bom. Sí. Que como me está trabalhando mais riba de? Me está trabalhando mais riba mi pia nang, anto mi postura. Para dia 28, 29, você sente boa claca ope? Sim. Para dia 21, aí a Aruba junto com Tierra del Sol organizar Golf Pro Am Tournament. E já aqui já acaba o país na a confirmar a presença e tem candidato ainda que está sumamente interessado. 21 aí acaba nosso esse torneio que é Aruba International Pro Am Golf Tournament. É algo que não tem região só que é bem popular, mas hopi lugar diferente rond mundo tem time que também tour aí a ATA mesta organiza vários eventos na América Latina e na Holanda para ganhador não pode bem representar num país na associação de golf aqui na Aruba dentro nós então bota mira que fez merca tem canadense está vindo for de e vários partes de merca rond caribe tem está participando também de Bermuda com um país que havia um par de anos passado para primeiro bianto Turin não está mandando mais time nós tem de representante de 10 diferentes países é aí aqui presente na torneio com me tiquei de bom com
24 team cu noi stiamo confermando sti un par cu nostra cu buelo cu cosco nostra base cu nang però sigur sigura trobe pa botin masco in golfista competendo 3 dia sigui un dia di pratica anto 2 dia di torneo a Kina Ruba na Tierra del Sol algo opi positivo anto varios de team nang cu tabin ja fota bin cu nang prensa mes tambe che men pa después de tornoi botanya opi opi press release before the Nampa is back over the event of the golf aquí in Aruba. Para Aruba Tourism Authority, seguro, deporte de golf está un hope importante, mirando con una estrategia que Aruba Tourism Authority tiene en su plan de negocio, está por atraer el visitante afluente. Y no es un secreto que el deporte de golf, naturalmente, está requerido cierta entrada para por hacer saque y viajar around the mundo para participar del golf y pensei todo un motivo nan con seguro para ata es importante para seguir estimular el deporte de golf na Aruba y naturalmente internacionalmente para siendo que nos por atraer más de visitantes nan aquí que está viajar around the mundo. Hay pasado nan cambia formato un tiki, bueno el formato no cambia patrón de cuatro guardunga ya viene tu round di pratica per tornare adattata a mes nel golf course, in teoria già sabre che già domingo da 2 dia del torneo, antes il formato di scramble da Bordusa già sabra, anto già domingo tu un formato che è in una bala individual, anto dorco è un weekend largo con varios happening con cocktail party con altre cose, non si decide di assie con già sabra nanta unga nambala individual anto già domingo nantunga scramble cu turende tunga for e mio position turende tabai nang dal nambala nanta bai back ne mio position trobe anto sine nanta sigi e tutti chi mas lecht e topi amical mas social anto mi te quere golfista nanta disfruta mas di nos destination esagita turno si informa di deporte deporte de action il loto e lotteria di Aruba te gradisivo pai attention Ivo i generei. Danke, Andrew. Televidente che sa che da me non sta gradissimo per sintonia di avenoci, ma c'è anche per sintonia non sta top back maiana noci o ciò. Assieme a me, televidente, te maian con mas notizia. Del nome di non sturbo noci, te maian. Passo buonanotte.